a gente. Hoje a gente vai fazer uma viagem com Flight Simulator 2020, né, na Suíça. Hoje foi lançado um novo pack, né, com a Áustria, Suíça e Alemanha. E eu vou fazer um primeiro teste do cenário para ver a qualidade desse cenário e depois em um outro vídeo comparar com a Aerofly para verificar qual que cenário que é mais fiel, né, e qual que é mais bonito. Então, nós vamos fazer uma viagem na Suíça, numa região que eu conheço razoavelmente bem, então dá para fazer uma explicação legal aí para vocês, né? Isso aqui que vocês estão vendo aqui na fotografia principal, o Matterhorn, né, na Suíça. É uma montanha de 4.450 metros de altura, é uma das maiores montanhas da Europa, isso é icônico, né? Tem até naqueles Toblerone e tal, tem o desenho, né? Qual é a viagem que a gente vai fazer? Bom, então aqui a gente está com a Suíça, aqui o mapa da Suíça. Nós vamos viajar nessa região sul da Suíça, né? As principais cidades da Suíça aqui são Zurique, aqui no alto, né? Basel, Basileia. Aqui embaixo, bem no canto, fica Geneve, né? Que é Genebra. E aqui é Lugano, já na fronteira com a Itália. As outras cidades são, em geral, mesmo Lucerna, são cidades pequenas, né? Bom, a gente vai fazer essa viagem aqui, vou dar um zoom aqui. Então, para vocês terem uma ideia melhor, o nosso caminho é o seguinte: nós vamos sair do aeroporto de Sion, nós vamos seguir aqui nesse vale, né, do Ródano aqui. A gente vai até Visp, né, aonde a gente vai entrar no Vale de Zermatt aqui. Nós vamos até Matterhorn, a gente vai visitar Zermatt, Groenegratte, depois a gente vai fazer uma volta, passando aqui para a Suíça, nessa parte aqui que é o Bernese-Oberland, que é onde são as montanhas, um conjunto de montanhas muito altas aqui. Nós vamos passar por três montanhas famosas aqui, né? O Mönch, o Eiger e o Jungfrau, né? E a gente vai chegar em Grindelwald, First, e vamos tentar aterrissar em Interlaken. Mais uma aterrissagem que não foi bem sucedida, não sei o que aconteceu no final, que a gente acabou perdendo o motor de novo. Esse avião eu vou trocar ele nas próximas. E ele acabei aterrissando na água, não morri dessa vez, mas aterrissei na água, né? Vou mostrar aqui um pouco para vocês dessa viagem, para vocês terem uma ideia como é que é, né? Então, você pode sair de Zurique ou de Berna ou de Basel ou Geneve, qualquer lugar desse. Você vai parar nessa cidade de Brig, né? Aonde lá você vai pegar esse trem vermelhinho aí, que ele vai levar para Zermatt. Zermatt é uma cidade que não tem automóveis, né? Ela só tem carro elétrico lá. E é uma cidade basicamente turística, onde você tem o Matterhorn, tem várias estações de esqui ali em volta, tem o Monte Rosa, que é a segunda montanha mais alta da Europa. Então é um lugar muito badalado lá na Suíça, né? Não é um lugar barato, mas você consegue ir para lá sem nada assim abusivo, né? Isso aqui é o centro de Zermatt, vocês podem ter uma ideia, então vocês veem que não tem automóvel, né? As pessoas ou vão andando ou os hotéis levam você num carrinho elétrico, né? Então tem muito restaurantezinho aí para comer aqueles fondues, aquelas coisas assim, umas lojinhas, né? É uma cidade agradável. O Climb Matterhorn é uma das coisas que você vai de Zermatt, é um dos passeios que eu acho que vale a pena. Você pega um teleférico, vai até aí, né? E você chega a subir aqui bem no alto, aqui nessa ponta, aqui tem uma. Você consegue subir numa escadaria e ficar bem aqui em cima, onde você tem uma visão fantástica, tanto do lado da Itália quanto do lado da Suíça, né? Você também, num outro teleférico, você vai para o Groenegratte, que você tem um observatório Sphinx lá, é um observatório mesmo de verdade, né? A gente vê lá no final. Então, para vocês terem uma ideia, que tá o Matterhorn, aqui à direita embaixo fica Zermatt e à esquerda, no alto, aquele Climb Matterhorn que eu falei para vocês. Na sequência, quando a gente atravessa, a gente vai passar por Grindelwald, uma cidade lindíssima, né? Vai passar pelos vales de Lauterbrunnen, Wengen e Grindelwald. E a gente vai dar uma passeada em cima, que é uma trilha muito gostosa de fazer, que chama First, né? Você pega um teleférico, vai até em cima, você vai nesse lugar aí que você tem uma visão fantástica, você fica pendurado lá vendo as montanhas, né? Então a gente vai passar em cima disso aí para vocês verem. E finalmente a gente vai aterrissar no aeroporto de Interlaken, né? Então espero que vocês gostem aí do nosso passeio, né? E se você gostou, inscreve-se no canal, se você não conhece, né? Ative o sininho de notificação, dê um like no vídeo se você achar legal. Então, obrigado, gente. Bom, tô aqui no aeroporto de Sion. O Flight Simulator lançou um novo cenário da Suíça, Alemanha e da Áustria. E eu vou fazer um primeiro teste aqui saindo de Sion, fica no sul da Suíça. É uma região que eu já fui algumas vezes. E vou ver como é que é o cenário aqui de Sion para Zermatt. Depois a gente vai para Interlaken, né? Então vamos lá. Vamos sair com o cara aqui.
Aqui é uma região que não é muito fácil, né? Eu estou ainda no King Air aqui. É uma região que não é muito fácil, tem muitas montanhas, os aeroportos são pequenos, né? Então vamos ver como é que a gente consegue fazer aqui. É, a pista tá ok, né? Já estou decolando, então vou só para vocês verem como é que é, né? Vamos recolher o trem de pouso, subir os flaps aqui para a posição normal, né? Segurar o avião. Realmente o cenário parece ser muito legal. Tá parecendo muito fiel. Só não estou vendo os carros aqui na estrada. Vamos fazer uma curva aqui. Só que eu tenho que fazer uma curva meio radical aqui ao contrário, porque aqui é um vale muito estreito, né? Então a gente vai fazer aqui uma curva para a esquerda aqui, para tentar voltar na outra direção. É, muito fiel a Suíça lá os carros, já estou dando para ver. Aí tá o sol de nascendo, que eu botei um horário de manhã com tempo bom, né? Pra gente não correr o risco de pegar nuvem aqui, né? Isso aqui é Sion, eu vou. A gente vai chegar e vamos seguir aqui o rio, né? Aqui para trás fica o Lago Genebra, né? Aonde fica Geneve, né? Legal que tá com muitos identificadores aqui, né? Ali tem um avião, ó, já tem gente voando aqui, porque como é novo aqui, né? Deve ter muita gente já voando para testar agora, né? Você vê ali, ó, já apareceu, o cara sumiu. Deve ter, não, tá ali por trás, né? Tá, então vou passando aqui por Sion. Aí tem uma entrada aqui que a gente entra para Zermatt, né? Não é aqui ainda não, eu acho. É realmente muito fiel aqui, ó. A gente vê que o cenário aqui é muito fiel, né? O rio canalizado ali, ó. Olha o cara passando aqui na minha frente, hein? Acho que é um Sesna aquilo ali, né? Muito fiel a montanha aqui, né? Ó, Max. Então acho que lá em Zermatt vai ser muito fiel mesmo. Deixa eu diminuir um pouco mais a potência ainda, né? Para ele ir mais devagar e a gente ir apreciando o lugar aqui. Acho que é ali na frente o vale. É depois da curva. Essa região da Suíça é muito bonita em qualquer época do ano, né? Você pode vir no verão, no inverno, primavera, outono, é sempre muito bonito. A Suíça é um país muito caro. Em muitos lugares você paga por pessoa no quarto. Então, como eu sempre viajo sozinho assim, não tem muito problema, mas é, para quem viaja com mais gente, acaba pagando em dobro, né? Essa entrada aqui ainda não é. Ainda não é a entrada de. Aqui é CR, né? Ainda não é a entrada de Zermatt, não. Você vê os vales que vão para as montanhas ali, né?
quero ver qual é a fidelidade que tem o Matterhorn, que é uma montanha difícil de modelar, né? Mas eles devem ter modelado. Aqui vocês veem, ó, o rio vem direto da montanha, tem uma estradinha bem curva aqui, ó, que vai levando lá para cima. Normalmente tem várias estações de esqui lá por cima, né? A cidade mais famosa nessa região realmente é Zermatt, né? Aqui, até aqui está muito bem feito. É a única crítica que eu tenho quando a gente olha, tem uns aviões lá, por isso que aparece aqueles quadrados. Quando você olha a montanha de longe, ela não está muito desenhada. Talvez eu tenha que fazer algum ajuste aqui para ele desenhar mais objetos distantes, né? A gente vê aqui que a fidelidade das montanhas é muito grande, realmente. Isso aqui está muito bem feito. Brennen. Mais à frente aqui a gente deve ter a entrada de Zermatt, que vai para o Matterhorn, né? Daqui a pouco eu vou fazer a live aqui do James Webb, né? Então a gente vai, vamos ver se dá para fazer o voo aqui o tempo que der, né? Para dar tempo pelo menos de eu chegar lá no computador, lá no outro e ligar, né? Deixa eu ver se a entrada de Zermatt é aqui. Acho que não, ainda não é. Você vê que tem um aeroporto. Uma coisa interessante na Suíça são esses aeroportos aí. Eles têm uma mania de segurança meio doida. Eu não sei, eu acho que isso aí é meio datado, né? Porque é um país pequenininho lá no meio das montanhas, coisa meio medieval lá. Eles têm muito medo, né? Então, muitos desses aeroportos que vocês veem aqui são aeroportos que tem uns aviões de caça escondidos. Inclusive, quando às vezes fazendo uma trilha lá, você vê uns F-14. F-15, eu não sei, algum desse tipo aí, eles voando pelas montanhas, né? Eles treinam isso. E nos fins de semana também, você vê os adolescentes e tal, os caras indo para treinamento militar. É um negócio, uma tradição lá, né? Mas é muito curioso mesmo. Olha que bonito aqui, muito realmente fiel a como é lá, né? E aparece às vezes assim, essas regiões gramadas, assim, cheio de casa, né? Muito legal. Aqui você. Você viaja basicamente na Suíça de trem, né? Então, assim, eu já viajei de carro, mas não vale, eu acho que não vale a pena, não. É muito mais legal você viajar de trem. O trem leva você a qualquer lugar lá, né? Não é exatamente barato, mas tem um bizu, né? É que quando você chega lá, se você já tiver com a tua viagem toda mais ou menos programada, do que você quer fazer, acho que é aqui, do que você quer fazer, aí você consegue comprar com um desconto muito grande, todas as, acho que chega a 50% de desconto. Acho que é aqui. Acho que é aqui que a gente entra para Zermatt. É aqui, ó, Visp. Então a gente vai entrar aqui para a direita, ó. Isso aí depois eu mostro na volta para vocês, se der tempo. É o trem, né? Porque o que que acontece? A gente vai subir o vale aqui, só que a gente vai de trem, né? Então tem uma cidade chamada Brig, fica mais ali para lá. É normalmente onde a gente troca o trem e pega o trem para Zermatt. Ele faz essa curva aqui e entra nesse vale. Os automóveis aqui, eles não vão muito longe, né? Então, a outra entrada ali vai para Saas-Fee, né? Que é uma outra estação de esqui. E vamos seguir aqui o trilho do trem. É uma viagem bonita isso aqui. Inclusive tem um trem chamado Glacier Express, que ele vai de Zermatt a St. Moritz, né? Então, um trem legal de ir, né? Não é barato não, mas vale a pena porque você passa praticamente o dia inteiro viajando. Não chega a ser o dia inteiro. Mas, se eu não me engano, você sai tipo umas 8 horas da manhã de Zermatt, chega lá tipo umas 3, 4 da tarde em St. Moritz, né?
Eu acho que é aqui, mas é engraçado, eu não estou vendo aqui a. É porque não dá para ter certeza aqui, mas acho que é aqui sim. Que aí o trem vai subindo aqui, né? Olha a quantidade de avião que tem. Isso aqui é tudo porque foi lançado hoje, eu acho. E aí tem um monte de gente passeando para conhecer, que nem eu estou fazendo aqui. Então, como acabou de fazer o download dessa região aqui, ó. Olha, tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete aviões aqui voando. Que nem eu aqui passeando, né? Então vamos lá, é aqui mesmo. Sankt Niklaus, São Nicolau. E a gente vai chegando perto aqui. Ah, essa região aqui, ela tem a estrada de ferro, né? Que vocês estão vendo aqui embaixo, do lado direito do rio, né? E aí o que acontece é o seguinte, a estrada de automóvel ela vai só até uma estação imediatamente antes de Zermatt. Zermatt não tem carro. Aqui as geleiras, né? Zermatt não tem automóvel. Então é tudo carrinho elétrico pequeno que leva você para o hotel ou você vai a pé. Mas normalmente é um carrinho elétrico do hotel que pega você no, na estação de trem e leva, né? É um lugar que tem muitas estações de esqui. É um lugar muito bonito. Lá em cima tem um. Você consegue ir com teleférico no que eles chamam de Klein Matterhorn, quer dizer, um pequeno Matterhorn, né? Que a Matterhorn é aquela montanha que você está vendo o bico lá no fundo, que a gente vai ver com mais detalhe quando chegar. E o que acontece é que, ó, Randa, então aqui ainda tem carro. Aí, o que acontece? Você vai nesses teleféricos, visita os lugares lá, né? Muito bonito. E é meio caro, né? Não é barato não. Mas para fazer uma vez na vida, outra na morte, acho que deve ser um teleférico desse. Eu chuto que está na casa dos R$ 300 para você ir num teleférico. Mas você passa muito tempo, né? Você vai no teleférico, passa lá em cima, fica uma manhã, uma tarde, uma coisa dessa. Tash, se eu não me engano, é a última. Quando você chega em Tash, acho que você tem um estacionamento grande de automóvel, que as pessoas deixam os carros aí e pegam o trem para ir para Zermatt, que está na sequência ali, ó, o Matterhorn lá no fundo. Então o Zermatt está bem aqui embaixo, eu vou baixar a velocidade dele e vou baixar a altura também, né? Para a gente olhar Zermatt melhor. Deixa eu ver a fidelidade aqui do cenário. Quando a gente chega perto, o cenário está muito, muito bem feito. Eu posso comparar depois com a Aerofly, entendeu? Mas a impressão que eu estou tendo é que o cenário aqui está muito realista. Quando a gente pega a montanha aqui, ó, está muito realista, né? Eu não estou vendo é a sombra do avião ainda. Você vê as montanhas aqui como são altas, né? Isso aqui é Zermatt. Então, aqui é Zermatt, ali é a estação de trem, terminal, centro. A cidade de Zermatt não está reproduzida corretamente, não. É diferente dessas casinhas que estão desenhadas aqui. Então o cenário está correto, mas a cidade não está correta, não. Depois eu vou ver no Aerofly. Aqui é que a gente pega o teleférico, né? E ele vai subindo, ó. Então aqui ele vai ali à direita é o Matterhorn. Ali em cima é o Klein Matterhorn. Opa, ele tá botando. Ah, não, eu tô indo pro lugar errado aqui, ó. Eu peguei por outro lugar. Não era o Zermatt, eu peguei a estrada errada. Então o Zermatt é pra cá, ó. Então, vamos ver, aí eu vou poder dizer melhor. Não, tá marcado errado, era aqui mesmo. Ele que marcou errado o Zermatt, tá vendo, ó? Aqui era aquela mesmo, então é daquele jeito que eu falei ali. Deixa eu ver, ampliar um pouco aqui a potência. A gente subir as montanhas aqui. Ali é o Grönergrat, né? A geleira. E aqui é o Matterhorn. Depois a gente vê no Aerofly, mas eu tenho a desconfiança que no Aerofly é mais fiel do que tá aqui. Eu aumentei a potência toda aqui, porque aqui eu já tô a 3 mil metros de altura, né? Então o avião tem que ter, tem que subir.
O Matterhorn não está muito bem representado aqui não, viu? Depois eu vou botar o Aerofly aqui para vocês verem, né? Mas não está muito bem representado não. Aqui do outro lado fica a Itália. Aqui tem uma cidadezinha logo do outro lado aqui. Inclusive você pode ir de uma cidade para outra de teleférico. Isso aqui é o Matterhorn. É uma das montanhas mais altas da Europa, né? Tem 4.300 e cá. Aqui já é Itália, ó. E aqui ficam algumas estações de esqui. Ó, Breu e o Cervinia, tá vendo? Aí você consegue pela aqui por cima do Climb Matterhorn, que a gente vai passar ali, é o Monte Rosa, né? Que é a segunda montanha mais alta É a segunda montanha mais alta da Europa. Tem 4.600 metros de altura. Aqui à direita é a Itália, né? Isso que vocês estão vendo aqui, o Climb Matterhorn é por aqui. A gente deveria dar para ver aqui, aonde tem o teleféricozinho, né? E a gente vai passar no Gronegrat, lá que eu tô vendo daqui, né? Vamos ver se dá para ver aqui a estação do Climb Matterhorn. Porque é aqui, ó. Só que aí você consegue ir andando, subir esse morro aqui, né? Você consegue subir esse morro. É um teleférico muito bonito. Talvez com o tempo eles coloquem um cenário mais detalhado do que esse aqui, né? Esse cenário aqui não tá assim muito fiel, não. As montanhas estão, mas, por exemplo, os teleféricos não apareceram, né? Então, depois eu vou dar uma olhada melhor. Mas vamos ali para o Gronegrat, que é onde tem um observatório aqui. Ali, ó, Gronegrat Salt Observatory. Você consegue ir até o final lá, né? Gronegrat é metade do caminho. Aí tem um outro lugar, não me lembro, eu já fui. Você pega um teleférico que vai pela direita aqui e passa aqui pelo... Esse aqui deve tá bem representado. Gronegrat aqui, eles devem ter feito o observatório. É um lugar bonito para você parar, ó. Tá vendo ali, ó? Dá para ver, né? Vamos fazer uma curva e passar em cima ali para ver se eles modelaram o observatório em 3D, né? Stockhorn, você consegue ir até Stockhorn. Quando eu fui lá, tava 9 abaixo de zero a temperatura. Quando eu fui nesse Stockhorn aí, que é o fim da. É o fim da do teleférico. Ó, tem um cara aí, tem um sujeito com um avião aqui, ó. Bem na minha frente aqui, ó. Esse Evergreen aqui. Isso aqui é a geleira, né, Gona? Vamos ver lá se eu consigo agora passar perto do... Deixa eu baixar aqui o... Baixar a velocidade, né? Ó, o cara vai passar embaixo aqui, ó. Ele tá fazendo a mesma coisa que eu. Aí, ó. Esse é o Gronegrat, que é um observatório. Acho que tem um telescópio aí de 1 metro, mais ou menos. Ó. Olha lá. É, aqui tá bem fiel, né? Eles fizeram aqui bem fiel o negócio. E aqui é um. Você sobe num trenzinho, né? E depois ele vira teleférico no final. Bom. O meu parecer é que Zermatt está legal, não chega a ser assim. Vamos ampliar aqui a potência e vamos subir, né? Eu acho que está legal, o Zermatt está legal. E vamos atravessar agora. Deixa eu dar um horário, não olhar no horário aqui. 6h20, é. Eu tenho ainda mais uma meia hora para chegar.
taxa, aqui é onde deixa o carro, né? Eu tenho uma meia hora para chegar em Interlaken, aqui acho que chega. Esse avião é bem rápido e a gente tenta aterrissar. Eu vou fazer uma outra viagem depois, mais detalhada. Talvez seja melhor eu parar por aqui. Eu aterrissar ali perto de Brig, né? E de repente outro dia que eu faço uma viagem para Interlaken, Wengen, Grindelwald, que são lugares muito bonitos. Fico atrás daquelas montanhas ali na frente, né? Vê que tá cheio de avião aqui. Tem aqui que é o Chicago Style. As montanhas aqui são bem fiéis. Eu vou ter que fazer um voo no Aerofly, que tem esse cenário da Suíça bem detalhado, para a gente poder fazer uma comparação. Eu vou fazer uma viagem exatamente igual, sair de Sion, vir para Zermatt e depois aterrissar aqui em algum lugar, que eu vou aterrissar aqui mais na frente, para depois fazer uma comparação entre o cenário de um e de outro. Mas a mim me parece, isso aqui é o Dom, né? É uma montanha chamada Dom, também é alta, 4.500 metros de altura. A gente não consegue vê-la lá de baixo, porque o vale aqui é tão profundo que quando a gente olha para cima, a gente só vê o início das montanhas, a gente não consegue ver o topo. E aqui é perto, né? Eu consigo ir indo reto aqui. Logo que eu atravesso aquelas montanhas ali, eu chego no perto de Interlaken, né? Que é o lago Thun e o lago Brins, né? São dois lagos muito bonitos. Tem uma cor assim azulada, espetacular. Toda essa região da Suíça aqui é muito bonita. Isso aqui é o sul da Suíça, fronteira com a Itália, né? Então a gente saiu de Sion, fez a curva, entrou no Vale de Zermatt, visitou Zermatt, agora eu estou voltando, né? O sol nascendo, fazia olhar para trás aqui, ó. Top, né? Muito legal. Deixa eu ir para dentro do avião. Dentro do avião você tem aquela visão legal, mas não é assim, não é a mesma coisa, né, cara? Ixi. E já sei o que que é. Ele tá reclamando aqui porque ele vai cair de novo naquele... Beleza. Tá ok. Não sei o que ele tá reclamando aqui pro landing gear aqui. Eu não sei de onde que ele tirou esse landing gear aí. Será que é? Sou eu aqui? Ah, tá ok. Beleza, então... Então, acho que dá para chegar lá em Interlaken, ou pelo menos na redondeza ali, e dar uma parada lá, né? Então a gente vamos para fora do avião aqui, que eu acho que o visual é mais legal, né? Eu sei que o povo gosta de ver dentro do avião, e é muito bonito mesmo, né? A gente consegue aqui, se eu apertar o mouse, por exemplo, aqui, ó, ele traz aqui o... Esse aqui não tá trazendo, não sei porquê, mas a maioria traz o cenário para dentro, né? Você não precisa ficar botando a cara lá dentro para ver muito detalhe, né? Mas esse o óculos aqui, ele é um Pimax 5K Plus, então eu consigo enxergar tudo. Então, por exemplo, nessa distância que eu tô aqui, eu enxergo o painel todo direitinho, então não tem maiores problemas, não. Bom,
atravessar aqui. Então estou atravessando, aqui embaixo fica Visp, ali fica Brig, né? Que é onde a gente pega o trem, né? O trem atravessa aqui esse vale. Hoje em dia tem um túnel que atravessa as montanhas todas aqui. Mas há um tempo atrás, eu acredito até que ainda tem trem que passa por esse. É uma viagem muito bonita. Ele passa por Kandersteg, aqui em cima. Ele, ao invés de ter um túnel que fura essa montanha inteira, ele vai subindo na montanha o trem e ele só tem um túnelzinho no final que liga em Kandersteg, que fica do outro lado. E que é para onde a gente desce ali, na direção de Tuna. Spies, na realidade, né? É o nome da cidade, Spies. Então vamos aqui, a gente está passando aqui o que eles chamam essa região de Bernese Oberland, quer dizer, terras altas de Berna, né? Fica Berna e a capital fica ali para a esquerda. Então, isso aqui são montanhas muito altas e que você tem o Jungfrau, né? Você tem várias montanhas muito elevadas aqui nessa região, né? Tem uma geleira aqui que é muito famosa, que a gente consegue ir justamente indo no Jungfrau, né? Fica bem aqui na frente. É ali na frente, ó, onde a geleira tá indo lá. Então agora aqui eu não vou explorar essa região, vou apenas aterrissar para vocês verem, mas deixa eu ir diminuindo a potência aqui. Essa geleira aqui, ó, você consegue subir ela toda até chegar lá em cima, naquele platô ali que a gente está vendo. É que fica o Jungfraujoch, né? Que ele fica entre o Jungfrau, o Monk e tem uma outra montanha. São três montanhas, né? Então, Jungfraujoch é o lugar mais alto que você consegue na Europa, acho que é 3.840 metros, uma coisa assim. Você vai de ali, ó, tá ali, ó. Dá até para ver, eu acho. É ali naquela região. Isso aqui já é o Vale de Wengen. Ali a gente já vê o lago, né? Ó, aquele lago ali é o Lago Thun e fica ali atrás o Lago Brins. Então a gente vai indo aqui, ó. Vou passar por cima ali de Jungfrau, só para vocês verem, né? Essas montanhas aqui, elas foram as primeiras a serem escaladas na Europa, muito altas, né? Então tem até um livro, eu não me lembro, acho que é Aranha Branca, uma coisa assim, White Spider, uma coisa assim, que conta a subida dessas montanhas aqui. Tá me falhando a memória aqui agora. É o nome, é o Jungfrau, é o Monk e o Eiger. Ah, é o Eiger. Então, a subida do Eiger, que é o mais difícil, ali a gente já vê, ali embaixo a gente consegue ver Grindelwald. Mas é o Eiger. É o que é o mais difícil de subir, né? Que é essa primeira montanha aqui. Então, se vocês forem ver, tem uns livros do cara contando a primeira escalada no Eiger, como é que foi, é muito legal. Hoje em dia o cara consegue escalar esse troço em 3 horas, esse pessoal é tarado, né? Então, hoje em dia eles conseguem fazer umas coisas incríveis aí, né? Mas aqui do Eiger, então, no fim da geleira aqui, ó, eu tenho Jungfrau, onde tá aquela seta ali, ó. Deixa eu tentar, porque vai ser difícil baixar o avião, muito tá ali, ó. O Observatório Sphinx, tá vendo ali? Esse lugar aqui, a gente sobe via um trem, é um trem de catraca, né? Que vai subindo aqui por ali e chega até aí nessa região. Você sente a altitude aí, tá? Isso aqui é o Jungfraujoch. Quando eu vier aqui, eu passo mais próximo ali pra gente ver, né? Isso aqui à esquerda é o Vale de Wengen e Lauterbrunnen. E aqui na frente tem um lugar que eu acho especialmente legal, né? Que é justamente esse vale aqui, ó. Essa cidade que você tá vendo aqui à direita chama Grindelwald. É um lugar que é muito legal. Eu gosto muito de ir aí, porque tem uns lugares para você fazer trilhas espetaculares. Então, quando você pega essa cidade de Grindelwald aqui, ó, ali do outro lado, ali, ó, eu falei, né? Ali atrás é o Lago Thun, esse aqui é o Lago Brins. E ali é Interlaken, quer dizer, entre lagos, né? E essa cidade de Grindelwald, quando você anda ali pro fim da cidade, você sobe num teleférico
Você vai nessas montanhas aqui bem na frente e tem umas trilhas aqui fantásticas que você olha o outro lado. Então eu vou fazer uma curva na montanha para vocês terem uma ideia mais ou menos como é que é o visual lá. Isso aqui é um lugar muito legal, então recomendo, se alguém tiver a oportunidade de visitar a Suíça, vai lá em Grindelwald, pega um Airbnb, uma coisa assim, que é mais barato que hotel. Deixa eu passar o flap aqui, que aí ajuda a diminuir a velocidade, né? E eu vou baixar a altitude também. Então essa região aqui toda sobe, depois desce ali, né? Então a gente consegue aqui, talvez aqui pela qualidade aqui da fotografia, talvez tenha que descer muito próximo ali para a gente poder identificar as trilhas. Mas eu vou tentar mostrar para vocês aqui, porque a subida é exatamente aqui. Ah, ali, ó. Já me localizei. Aqui, ó. Então, quando chegar em First, o nome do lugar é First, de primeiro em inglês, né? Então, você pega, vai para First, e de First você é exatamente ali onde eu vou mostrar para vocês. Isso aqui são tudo trilhas, né? Ou caminhos que tem, né? Então aqui, se vocês estão vendo aqui bem na frente, ó, tem uma espécie de um prédiozinho aqui embaixo. Agora a asa do avião passou ali. Então, esse lugar aqui embaixo é uma trilha muito legal que se faz. Então você pega lá de baixo de Grindelwald, sobe via teleférico para cá, e essa é a última estação do teleférico aqui, que você consegue ir andando fazendo essa trilha aqui, que a gente olhando parece moleza, mas não é totalmente moleza não, porque ela tem muita subida e descida, né? Então você vai até esses lagos aqui, que tem uma vista magnífica aqui, a La Grindelwald. Você tem uma vista magnífica para todas as montanhas, né? O Jungfrau, o Eiger, o Monk. E se você quiser também, você pode subir a trilha aqui e tem um. Aqui em cima tem uma espécie de hotel que você consegue ver lá, o Lago Brines, lá embaixo, né? Mais à frente ali tem uma outra trilha muito legal. Isso aqui é muito legal, essa trilha aqui, né? Muito bonito esse lugar aqui, vale muito a pena. Mais à frente, você pode, quando sai de Interlaken, você pode pegar um trenzinho e subir ali. Tentar me lembrar o nome do lugar. Agora tá me faltando, tem muito S, muito T. Stutz, eu esqueci, é um nome comprido. Ah, não, me lembrei, acho que é Kleinscheidegg, não. Kleinscheidegg é aqui. Kleinscheidegg é ali. Tem um nome aqui que é o seguinte. Aqui no final tem um teleférico que vem ali mais perto de Interlaken, né? Ele sobe por esse lado da frente aí da montanha e chega nessa borda aqui, que é espetacular. Você consegue fazer essa trilha aqui, ó, aonde vocês estão vendo esses campos verdes aqui, né? Tudo isso aqui é trilha que dá para fazer lá, né? Tem as vaquinhas soltas com aquele sino balançando, né? Elas andando, e você anda bem na beira aqui dessa, porque isso aqui é um precipício. Você anda nessa beira aqui dessa montanha, que eu tô vendo aqui, tô olhando bem no meio da tela, né? E você vê o Lago Brins e o Lago Thun, né? E tem, eu esqueci o nome do lugar. Tem um monte S, um monte T. Tá aqui a estação, ó. A estação é essa aqui que eu tô olhando, ó. Tá dando pra ver, uma estaçãozinha de trem ali. Você para ali e sai andando por aqui, ó. Tudo isso que a gente está vendo aqui, essa trilha ali na beira, ó, é espetacular. Recomendo super aqui, entendeu? Recomendo super. Então vamos aproveitar e vamos aterrissar o bicho aqui em Interlaken, né? Eu estou em Interlaken, então deixa eu baixar a potência aqui, né? Vamos baixar o trem de pouso. Então vou me posicionar, o aeroporto é aqui, né? Então a gente vai se posicionando aqui no Lago Brins, né? Muito bonito aqui, aquela região que eu falei, ó, que a gente consegue andar bem na beira ali, ó, porque dá um tremendo precipício. Eu esqueci o nome desse lugar aqui, é Stutz, não sei o quê, eu me esqueci. Tem um trenzinho que sobe dali de trás para cá. Depois é fácil de ver, né? É muito bonito. Isso aqui é o Lago Brins, né?
Então, outro dia eu vou fazer essa viagem com mais detalhe para vocês. Eu vejo o nome do lugar e eu passo com um avião mais lento, né? E a gente dá uma passeada ali para ver, né? Então, vou fazer a curva aqui e já vou tentar pegar a cabeceira. Não, ainda tá longe, não, ainda tá meio. Tá meio longe. Então, vamos para dentro do avião e vamos aterrissar o cara, né? Vamos tentar aterrissar o cacho. Que horas são? 52, é, tem meia hora ainda pra live. Então dá tempo aqui, deu pelo menos tomar uma água, né? Então vamos lá, live do James Webb é daqui a pouco que eu vou fazer. Então vamos aterrissar o cara, né? Vamos fazer uma curva aqui. Fazer uma curva em cima do Lago Brins aqui. E botar ele na cabeceira da pista aqui de Interlaken, né? O curioso é que ele não apareceu como uma opção para mim no Flight Simulator, sabe? O aeroporto. O aeroporto de Interlaken, ele não apareceu como uma opção para mim. Então eu tô descendo aqui no visual mesmo. Não vou nem avisar pros caras, não. Ele não tá respondendo legal, não. Que eu dei máximo aqui, ele não tá indo. Ixi, acho que não vai dar pra chegar, não. É, acho que a gente vai aterrissar na água mesmo.